Salve, salve galera, aqui é o House, bem-vindos a mais um vídeo de Dragon Mania, galera, bora jogar. Apareceu aqui na lista dos amigos, me adiciona lá no Facebook, curte a fanpage, galera, tá aí na descrição aí, mano. Vamos chegar, galera, só me presentear que eu presentei você de volta, mano, e todos se ajudam, e todos conseguem conquistar. Eu tô aparecendo a galera aí, ó, Douglas, Eduardo, tô indo meio rapidão aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito esticadão, né, meu? Então, tô subindo aqui rapidão, dando presente aqui, ó, presenteando todos os amigos, como eu falei pra vocês, eu quero que vocês entrem lá no Facebook lá e curtam a fanpage. Lógico, a fanpage vai ajudar o canal, mas não é pra vocês me darem coisas, é pra gente jogar de boa, mano. Ah, o Raul quer que a gente ajude ele. Vai ficar só na barba, né? Não, cara, não. Se vocês me ajudarem, melhor ainda, né? Vou ficar muito feliz, mas não é por causa disso, não. Certo? Eu não sou youtuber explorador. Eu nunca fui, nunca serei. Galera, vamos pegar aqui o dólar. Mano, tem alguma coisa aqui. Aqui, ó. Galera, tem dois dinossauros, dois dragões novos, galera. Olha aqui, ó. A gente conseguiu esse anjinho. Não sei quem que é esse cara. Incomum. Quem que é esse cara? Esse cara foi o dragão nuvem. Que treta, velho. Ele é água e nuvem. Queriam só... Tá. Melhorar a água. Vamos melhorar. Então, agora a gente tem que esperar, né? E tem agora esse dragão aqui, galera, que eu comprei, ó. Olha o dragão aí, galera. Olha o dragão, galera. Olha que coisa linda. Barotamente. Melhorar. Da terra? Tá bom. Aniversário cheio concluído, tá bom. Beleza. Aniversário cheio concluído. Que legal. Tem bastante dinossauro. Ó. Caraca! Tem bastante. Já é fato varão. Bastante dragão, velho. Meu Deus, é tanto bicho na minha cabeça. Dinossauro, tubarão, crocodilo, cê é louco, dragão, mano. Eu tenho outro aqui, ó. Vocês falaram aqui pra me dar um upgrade no. Cadê? Vocês falaram aqui quem que era? No padaria, né? Padaria, não lembro. Cadê ele? Pô, eu não tenho, acho que eu não tenho. Vamos fazer o tribo então, que o tribo é bolado. O tribo, eu tô evoluindo a magia do vento dele. Porque o da terra, o Dena que eu tô evoluindo a terra. Esse aqui é o fogo, a terra, o vento. E aí agora eu vou evoluir a água. Vamos colocar esse cara aqui. Eu acho que dá, né? Não sei se dá pra ir. Não, tem que melhorar a academia. Todos dão habilidade 2? Dão. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou melhorar. Agora. 400 mil. Nossa senhora. Dá não. Deixa pra lá. Poxa, não quero inventar não. Não quero vender não. Quero fazer frutinhas. Amizade. Isso aí, galera. Beleza, ó. A gente trocou aqui os dragões. Esse jogo aqui, ele é meio estranho. Ele mostra ali, ó, 5 dias. Mas as coisas somem meio de repente. Tinha um dragão aqui que tava na promoção aqui. Ele sumiu do dia pra noite. Tinha 2 dias ainda de promoção. Ó, ainda estamos fazendo esse cara aqui. E esse aqui já trocou, já é outro cara, ó. Lame e meteoro. Não tem essas coisas, velho. Eu preciso ver aqui, cadê o outro dele? Eu vou ver na água, 37 minutos. Deixa eu ver quanto que é pra subir. 8, vamos subir. Porque eu preciso fazer o vídeo aqui, mano. Preciso fazer o vídeo aqui. Posicionar. Isso aí. Posicionar, calma, não cliquei. Posicionar, isso. Vai lá, amigão. Isso aí, dragão nuvem. Eles falaram que água e terra é bom, né? Água e terra, só não tem uma água. Água, não tem. E você também vai posicionar. Melhore. Pular tudo, 6. Vamos pular. Isso, o que tá acontecendo no vídeo aqui, cara? Depois eu... Em off eu até deixaria, né, rolar, né? Mas agora eu tô fazendo vídeo aqui, tem que ser rápido. Dragão do futebol, galera. Olha que louco, esse daí eu comprei. É raro ele. Eu comprei, tava acho que 6 conto, eu acho. Uma coisa assim. Cara, vou comprar pra mostrar pra galera. Pra galera tá apoiando a série. Ah, mais um ovo porcaria esse ovo aqui. Esse ovo aqui não é muito bom não. É. Vocês falaram que o da água é bom. Esse cara aqui é da água, né? Ou da neve. Tem o elemento da água.
Não. Deixa eu ver. Vamos ver. Fogo. Ó, a gente tem o Dragão Cerimônia, galera. Dragão Cerimônia. Ah, o Pradaria é aquele cara lá mesmo. É, vocês falaram pra investir nele, né? Nele e no Tribal. Uhum. Depois esse cara aqui. E esse cara aqui. Vamos tentar fazer água e fogo de novo. Nossa. É a combinação que a gente quer. É a que a gente vai buscar. Que isso? Incubador. Tem um bicho incubando aqui, né? 45. Que bicho será esse? Queria clicar pra ver, mas. Não vou clicar não. Você é louco. Clica aí, vai comer todas as nossas gemas. É. Eu quero fazer o fogaréu, velho. Fogaréu precisa desse elemento maior item. Seja VIP, mano. Ó, fogo, vento, fumaça, abelha, terra. Esses daqui que são assim limpos, são só um elemento, tem que ter, cara. Poeira. 60, cara. Não dá, cara. Vou gastar todas as minhas gemas nesse cara. Lava, duende, salamandro. Olha isso aqui. Ih, tic-tac, velho. Nossa, olha o místico. Olha o de água. Isso aqui é interessante, cara. 3 minutos pra fazer o de água. É, o de água 3 minutos. Esse cara aqui. Terra encontra fogo. Há não há espaço no dessa sala. Beleza. Ó, eu acho que eu fiz uma parada nova ali, hein? Eu acho que eu fiz uma parada nova ali. Terra encontra fogo. Agora a gente pode fazer água, porque a gente tem esse dragão que vai sair dali. Água e fogo, que nem vocês falaram. E aí a gente vai conseguir os elementos para, ó, planta, vento, água e terra. Planta. Vamos criar, vamos ver se a gente consegue. É, terra, tá com espaço, mano. Não tem espaço. Tem que ter uns dragões com esses 4 elementos. Aí não dá, velho. Opa, conseguiram um baú aqui. Com 100 de comida. Beleza, tá beleza. Beleza. Mandei os caras procriar, os caras ir na missão aqui, ó. Olha os dragões pra alimentar. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. Nem mostrei. Tem dragões aqui, ó. Dragões novos. Olha isso aqui, galera. Olha a cara disso, velho. Não tô dando de comida pra esses bichos, não, porque eu tô esperando as dicas de vocês, né? Vocês que estão falando aí pra mim o que que tem que fazer, ó. Ó, 1.600 de custo, cara. 1, 2, 3, 3. Deixa aí. Eu não vou mexer nisso aí. Vamos pro tribal agora. Não? Ô, tribal. Vamos pro tribal agora. Level 10. Esse aqui tá baixo ainda. Ó, já acabou a comida, tá ligado? Então tem que colocar todo o ponto, só que vocês mandaram. É o fogo, agora é o tribal e o de. E o pradaria aqui, ó. Olha esse outro dragão aqui, galera. Olha que louco, olha que bonitinho. Que dragão bonitinho, velho. Dragão cerimônia, mano. Que louco, cara. Que louco. Muito legal, né? Tô gostando muito desse jogo, galera. Vocês estão gostando também? Se estiverem gostando aí, galera, deixa aquele like pra fortalecer mesmo e pra mostrar que vocês estão gostando. Clica no gostei aí e se inscreve no canal, galera, que é tudo nosso, cara, pra mostrar que vocês estão curtindo esses tipos de jogos. Eu tenho uns 3 ou 4 tipos de jogo desse aqui. Se vocês gostarem, eu vou trazer tudo depois. Ó, vamos para as batalhas. Aqui tá o chefe da última vez que a gente enfrentou, né? E aqui tá esse malandro aqui, ó. Esse cara que a gente enfrentou na última batalha? Ou eu joguei em off com ele? Acho que eu joguei em off. Por que que eu não posso? Ah, não. Na verdade, eu tenho que passar essa aqui e depois enfrentar ele. Deixa de ser burro, animal. E esse aqui? Esse aqui eu já enfrentei já. Eu não mostrei pra vocês esse cara. Vamos enfrentar esse cara aqui. É o Atlas. É o Atlas. Atlas. Dena. Tá esse cara aqui, que é o que tem que o fogo tá procriando lá, né, mano? Beleza, vamos lá. Yo, perfect. Esse cara aqui eu enfrentei, não sei se eu mostrei pra vocês. Eles são chefes, né? Vocês falaram que eles são chefes, eu não sabia, não. E olha isso. Eu tô investindo no poder de pedra, vocês falaram também, né? Eu tô pegando todas as dicas, galera. Continue deixando as dicas aí nos comentários aí.
Que eu tô lendo todas, galera. Eu tô aprendendo com vocês, tá? Porque antes. Ah, esses caras aqui eu acho que eu tinha enfrentado em off, não sei. Não sei. Vamos tentar buscar aquele chefão lá. Vamos ver uma recompensa. Beleza, galera. Ó, passei aqui esse chefe. Não sei se eu tinha mostrado ele em vídeo. Ali tem uns pergaminhos. Mas vamos pra cá, vamos pra batalha aqui. Vamos pra cá, que o bicho vai pegar, mano. Eu não quero nem ver os elementos, mano. O negócio é. Quando eu era criança, meu prato favorito era um pedaço de torrada mergulhado em seiva de árvores gêmeas. Aff, mano, que coisa mais horrível. Vamos lá, galera, vamos ganhar. Fúria do dragão tá vazio. Da desgraça não encheu ainda, mano. Ah, eu queria que esse poder pegasse em área, velho. Nossa, seria bom, só tem o fogo que pega em área. Vixe, já perdeu um boneco. Oh, Jesus. Já perdeu um boneco também? Não perderam ainda, velho. Ai, caramba. Não faz isso não. Para com essa loucura. Agora tem esses dois batorezinhos aí, não sei se eles são fracos. Eles não são muito fracos não. É, segura. Poder de pedra. Ai, não foi. Ah, mano. Não foi perfeito, velho. Ai, que droga. Aí eu dei um veneno neles, velho. Eu não sei que diabo é isso aí. Eu sei que dá uma. Caraca, mas eles estão atacando normal. O que que esse aqui faz? Causa dano. Absorve 560 de dano chegando ao alvo. Tá. Golpe maldito. Acerta direito isso aí, mano. Reduz. Tá, vamos reduzir esse dano desses caras aí. Vamos usar. Fura de dragão. Não tem adianta guardar. Nem adianta guardar. É que tem uma poção. Tem uma poção que deixa você usar. E eu gastei essa poção num boss. Tava pra morrer, era eu ou ele. Eu falei, ah, vai você, velho. Já era. Vamos ver mais recompensas. Beleza, ganhei mais uma graninha, que é muito bom. Agora deixa eu ver o negócio aqui, ó. A gente já tá perto de enfrentar aquele chefe ali. Vamos recolher essa comida aqui. E é o seguinte. Cadê? Aqui já tem uma galera. Ó, saiu o dragão da água. Galera, temos o dragão da água. Que beleza, mano. Tomara que a gente tenha habitat pra ele. Tem que comprar outro habitat. Ah, libera espaço de posicionar novos itens. Ai, que saco, velho. Por que que não tem? Só tem um dragão aqui no habitat de água. Qual que é o upgrade? 60, vamos melhorar. Uma hora. Que saco, velho. Poxa, só tem um dragão ali, só cabe um dragão na desgraça do negócio. Só galera, deixa eu mostrar aqui a galera que me ajudou aqui, ó. Presentes. Ó, tem uma galerinha aí, ó. Vou colher os presentes aqui. Não carrega logo as imagens. Nossa, 3 de 100 pra fazer aquele bicho, aquele monstro ali, ó. Cê é louco. Galera aí, ó. Firmeza, muito obrigado a todo mundo aí que me deu um presentinho. Certo? Muito obrigado mesmo, vocês são fera. A galera aí, ó. Demais, certo? Vou mostrar esses daqui, que esses daqui eu acho que eu abri antes. Não. Esse aqui é o do vídeo passado, eu acho. Oxi. Mais dragão aqui? Não é dragão aqui, não. Joia do portal, isso aqui é pra recarregar, né? Não preciso. Eu ainda tenho. Ó, vamos ver aqui. Calma aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Dá pra pegar o ovo, né? Mais fácil no berçário. Ah, é. Ah. 6 horas, velho. Sempre. Deixa eu vir aqui. Nosso tribal aqui, ó. Custa 600. Eu tenho 1.200. Beleza. Passamos, pegamos mais um nível nele aqui. Muito bom. Agora eu preciso esperar esse aqui, né? E esse de uma hora aqui também. Agora em breve vamos criar nosso clã aqui, ó. Level 25, hein? Estamos 13. Fica esperto aí, se quiser entrar no clã, deve ter limite, então você já fica de olho aí, para que eu criar. Por que eu tô falando criar? Precisa de cebolinha? Para que eu criar, velho, você tá aí na pegada aí, galera, certo? Ah, o que é isso aqui? Cromo.
encontra esses selos. Ah, você tem que encontrar os selos, é mó difícil isso aí. Todos os dragões, certo? É. Vamos lá. Vou enfrentar esse aqui, nível 12, nível 12. Não sei se a gente vai ganhar, não, cara. Vou tentar. Aprenda sobre Portia. Não vou mais ler. Olha que dragão esquisito. Nossa, Salamander. Salamander, ele é muito, muito forte. Esse dragão que usa arco nas costas. Que estranho, nossa. Caraca, maluco. Não consegui ganhar, não, galera. Ele perdeu. Vamos lá. Dá uma paralisada nesse cara aí. Segura, segura, segura. Mais um ataque só. Aí segura. Já perdi um cara, velho. Perfeito. Aí, 1-1. Beleza, os caras já estão sangrando já. Então a gente vai. Não, calma. Pegar esse cara de. Como chama? É. Girassol, velho. Bora, bora, bora. Nossa, que dano que vai dar, hein? Aí, vamos usar. Bora, bora. Bora, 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 bora. Nossa, 500 golpes. Vocês viram o barulho aí da batida? Fiquei com os dois dedos, galera. Tá na tela, velho. Os dois dedos. Ah, o tablet tá em cima da mesa, tá ligado? Fiquei com os dois dedos. Tá. Chavando, mano. Tá. Ai, caramba. La Fontaine. Dá pra atacar ele? Não. Reabastecer. Usar. Vamos usar um desses aqui. Vamos aceitar. Não sei se a gente vai conseguir. Garoto dragão, eu voltei. Dessa vez trouxe minha arma secreta. Detesto ser a estraga prazer, Olaf. Mas seu cheiro não é exatamente um segredo. Não é isso, sua tola. Estou ansioso para te contar, mas preciso me conter. Por sorte, você não vai precisar fazer isso por muito tempo. Nossos dragões estão prontos para chutar vocês dessa ilha da Dragonland para sempre. Beleza, galera. Vamos ver qual vai ser desse cara aqui. Yes, perfeito. Vamos lá, vamos lá. Nossa, deixa eu chegar mais perto do microfone aqui. Não, eu perdeu, Playboy. Já era. Perfeito. Vamos lá, fúria. Qualquer coisa, galera, de última hora eu vou tentar usar aqui as gemas, velho, pra passar. 73, mano. Boa. Perdeu. Ah, já matou um bicho nosso. Meu Deus. Que monstro. Perfeito. Meu Deus, vamos lá, 290, reduz o dano do alvo, e ainda dá um dano, né, errou, ah não, já matou outro, meu Deus, cara, será que a gente resiste a um ataque? Fura, ah não, resistimos, fura, ah, meu Deus, vou clicar muito. Ah, milhões de ataques no meteoro de Pegasus. Yes, ganhamos desses caras, véi. Ganhamos mais um boss, mano. É hora de vocês, seus amigos Vikings fedidos, tomarem rumo. Some daqui, seu Viking maldito. Galera, se vocês quiserem ver o diálogo aí, só vocês pausar e ver, tá? Se eu ficar lendo todos os textos, demora muito, mano. Fica meio chato. Vamos ver mais uma. Mais recompensa? Beleza. Ah, mas 2.000 de grana? Sei que. Olha lá, galera. La Fontaine, mano. La Fontaine. Vamos ver como é que. Quanto que é que precisa pra ter ele. Nossa, 450 gemas. A gente liberou o estranho. Liberou o Popsicle. O estranho. O La Fontaine e o Atlas. Todos eles já. Nossa. Esse aqui é um dragão que vale a pena, hein? Se vocês estiverem gostando aí, galera, clica no gostei, certo? Trinca o gostei aí pra nós. E se inscreve no canal, galera. Me adiciona lá no Facebook, curte a fanpage pra você aparecer aqui também. Beleza? E é nóis. Tudo nosso, galera. Um grande abraço, muito obrigado e valeu!